tia. Eu sou grandão, tia. Thank you for show me. Thank you for permission. You go change. Change now. Segura na mão de Deus. Segura na mão de Deus. Pois ela o sustentará. Segura na mão de Deus. Segura na mão de Deus. Eu estava cantando essa música quando eu visualizei. Aí corri para pegar o celular para filmar. Obrigada por me esperar. Thank you for waiting me. Thank you for change for me. See you.